Oi pessoal, já ensinei aqui para vocês como você pode ocultar o conteúdo das notificações no celular de vocês, pessoal. Caso você queira vir aqui, pessoal, na sua tela de bloqueio, esteja com algumas notificações aqui, como alguma mensagem privada, caso você não queira que apareça o que está escrito nessas mensagens, queira ocultar o conteúdo delas, eu vou ensinar aqui para vocês nesse vídeo, pessoal. Bom, vou estar utilizando aqui um S23 FE da Samsung, esse celular aqui, por exemplo, aqui no vídeo. E bom, você tem que vir aqui, ó, nas suas configurações, procurar, pessoal, por notificações, essa opção aqui, ó. Vai dar um toque nela e vai clicar notificações da tela de bloqueio, pessoal, nessa opção. E aqui vai ter duas opções: exibir conteúdo e ocultar. Você coloca em ocultar e pronto, pessoal. Você não precisa salvar nada, já vai salvar de forma automática. E toda vez que chegar a notificação aqui agora na sua tela de bloqueio, vai aparecer apenas o ícone. E caso você queira checar o que tem nessa mensagem, não vai estar aparecendo aqui. Você vai ter que desbloquear o seu aparelho. E aí sim, vai poder ver o conteúdo das suas notificações, pessoal. Bom, o vídeo é basicamente esse. Espero que vocês tenham entendido. Não tenham ficado nenhum tipo de dúvidas. E até o próximo vídeo, pessoal.